Olá pessoal, outro vídeo que eu já mostrei da Rostize. Agora eu vou mostrar a coleção toda de Radiator Sprints. Até que a Bessie tá ali. Agora vamos pro vídeo. Doc Hudson, Sargento, Fillmore, tá novinho. Relâmpago McQueen. Astro de cinema, a Sally, a Flor, o Ruivo, agora vamos para os corredores e da cidade também. Eles são na cidade, eu vou falar da cidade. O Ingo. It's not hot. DJ. Boost. Olha como ele é bonito, gente. Ramon. Adivinha o que ele faz, ó. Adivinha o que ele faz, ó. Faz assim com as rodas. O Woody do Toy Story. Já vi o filme do Toy Story já. O Flick da Vida de Insetos da Disney. Michael Wazowski do Monstros S.A. Alice. Cruz Ramirez. Ela aparece em Radiator Sprints também. O mate jovem, um pouquinho descascado, que deu um montão. O mate do Carros 3. Luigi. Guido. O Ivan. A Mini. Luigi. E o Guido, Guido, o Mac Radiator Sprints que ele mora, Ramon Rustize que veio com uma falha, Relâmpago McQueen com roda faixa branca de Radiator Sprints, o trator, o Frank e o trator, tratorzinho, a Bessie. Ela é bonita, ela é um pouquinho pesada, tamanho de tijolo. Luigi. Bom, gente, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. Essa foi a coleção toda de Radiator Sprints. Valeu e fui. Boa noite. Tchau.